Fala galera, ligado no canal do Rocaterry, beleza? Mais um vídeo comigo, Terry Oliveira. Pra quem já me conhece, ó, roda chibaba que é nóis, moleque. Bora pra mais uma vinheta. Então galera, no vídeo de hoje eu vou estar aqui explicando pra vocês formas aqui de esticar seu papel alumínio e alguns tipos de furações. Eu vou passar a furação padrão e uma furação que é personalizada, que é própria, assim, pra quem gosta de fumar bastante tempo, aí um fumo mais sensível. Você gosta de fumar aí mais de uma hora e meia. Então eu vou estar passando um pouquinho dessa furação e roda chibaba. Então galera, tô aqui. Tô usando, antes de mais nada, eu tô explicando pra vocês. Ó, vocês me perdoam que essa porra tá suja. Eu vim muito depressa, então não deu tempo de eu estar lavando o roche bonitinho pra poder estar apresentando pra vocês. Só que é o seguinte, estou aqui com os roches oficial aí do meu canal aí, da Econo Roche, certo? Papel alumínio oficial da Predator Hookah. Furador da Spider Hookah aí também. E vou pegar esse primeiro roche aqui, que ele é um pouquinho maior. Vou estar passando a furação padrão pra vocês, que seria... Tá aqui o roche, certo? Você colocou o tabaco até o pino central. Aí você vem aqui, coloca o papel alumínio em cima do centro e com a sua mão você vem aqui, essa parte aqui, junto com o seu dedão e os seus dedos de indicador. Você sempre vai pegar aqui, ó. O formato da cuba vai cair certinho aqui, ó. Ó, pegou o formato da cuba, você pega o dedo indicador e o dedão, você só pressiona aqui e vai nivelando, ó. Você vai nivelando, vai abrindo, esticando. Gente, sempre o mais importante aí pra vocês aí é nunca feche o alumínio antes de vocês furarem. Por quê? Porque a força que você tá exercendo aqui, essa tensão ela vai acabar, tipo aqui, você esticou o alumínio, a partir do momento que você esticou, se você fechou ali, na hora que você furar, é igual um braço de guitarra, ele vai tensionar, ele vai fazer isso aqui, ó. Então, ou seja, o tabaco vai estar pegando aí no carvão e vai grudar tudo no alumínio e vai ficar zoado. Mas, explicando aqui pra vocês aqui, é abrindo, esticando, certo? Certo, vocês esticaram aqui, furador, pega aqui até, o primeiro anel de furo você sempre pega aqui até o fundo da cuba. Por quê? Porque é importante, tipo, você já pressionou o tabaco ali, então ele não vai ter uma vazão de ar. Então, ou seja, seu tabaco vai queimar muito rápido e você não vai aproveitar sua sessão completamente. Então você vem aqui, tá vendo? Pegou um furo. Marca mais ou menos aqui um dedo. Vai mandando. Puxou o primeiro. Segundo anel de furo. Terceiro anel. Furação padrão, feita aí. Vocês podem ver que o alumínio já deu uma baixada já. Não adiantou nada esticar. Por isso que eu não fechei ele. Furação padrão serve para quê? Para fluxo de fumaça, entrada de ar e gosto. Mesmo esqueminha. Vai abrindo, esticando. Vai
aí, primeiro roche padronizado. Aí tem uns caras que tem umas viadagens, você pega aqui, ó. Vai mandando um vãozinho. Os caras querem viadinho pra montar roche. Mandou o vãozinho aqui, já era. Na bala. Furação aí que vai durar mais ou menos uns que uns. 1h10, 1h15, dependendo da sua sessão aí e seu controle de calor. Então galera, já tô aqui com outro modelo de Econo Roche, certo? Então com outra peça aqui de papel alumínio. E mesmo esqueminha de sempre, que eu já tava explicando. Você vem aqui, ó, coloca o alumínio no centro, seu Roche. Ó, veio aqui, ó, vai pegar o formato da cuba certinho, ó. Pegou o formato da cuba, mesmo esqueminha. Bacana. Vou dar acelerada no vídeo aí. Certo? Alumínio esticado. A furação que eu vou passar pra vocês é pra quem gosta mais de presença de sabor aí, curte um tabaco mais sensível, um fumo mais sensível. Então vou estar passando uma furação um pouquinho mais diferente, que seria o quê? É, o primeiro anel de furo seria totalmente tudo os furos junto. Só que o seguinte, no resto dos anéis você não vai precisar fazer os anéis padrões. Você fez 4 furos, nem 5. Vai dependendo de você. Pode ser tanto três fileiras aqui, tipo, três furos aqui e o anel só. Ficaria bacana também, dá um gosto bem presente, um fluxo de fumaça bacana. E não demora pra queimar seu tabaco, principalmente aqueles tabacos mais sensíveis, que é Masaya, é Gold, entre outras marcas aí, Al-Rayan, Alfacama, são todos fumo sensível, certo? Então vou botar aqui. Pode até pressionar no joelho mesmo, tá aqui. Puxou seu dedo aqui, não vai impedir de abaixar tanto o alumínio pra você ter trabalho pra esticar de novo. E você só vem aqui, ó, pra fundo da cuba, vai indo. Lembrando, galera, que esse tipo de furação que estou fazendo aqui, ela é para mais controle de calor, né? Daqui controla mais o seu tabaco sensível. Você gosta de fumar bastante tempo aí. Sempre é bom também estar passando bastante controle de calor. Tipo, rotação dos carvão a cada 5 minutos, vai depender de você. Vai do seu critério. Certo? Primeiro anel foi feito dessa forma aqui, porque aí vaza bastante calor, desce bastante calor dos carvão que tá na ponta. Então, aí vocês que sabem. E o segundo anel vai do critério de vocês. Tipo, vocês querem fazer só três aqui, ou um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Vai dependendo. Eu, por exemplo, uso 3-3, que seria 1, 2, 3. Certo? Mas se vocês quiserem fazer mais, vocês tanto podem puxar um aqui. Puxou um aqui, outro aqui, pronto. Vai ter bastante calor também no seu roche. Se quiser também, pode zoar, mandar outro aqui, ó. Outro aqui. Vai depender de você. Se quiser mandar outro aqui, mandar outro pra lá e foda-se. É, vai do seu critério. Se achar que tá com pouco calor, você vai furando. Então tá aqui, eu vou deixar desse jeito aqui. Tá feio pra caralho, mas... não tem problema.
O importante é que eu estou explicando para vocês o tipo de furação. Certo? Furou, esticou o alumínio de novo. Ó, vem abrindo. Abrindo, esticando e puxando. Certo? Abrindo, esticando. Tranquilo? Mais um roche pronto aí pra vocês aí. Certo? Então, galera, tá aí, passei os dois roches aqui pra vocês aqui. Um com furação padrão aqui. Dá uma focada aí. Deu pra focar aí, Bruno? Deu. Tá no foco aí do Bruno aí. E a furação personalizada que eu tinha falado pra vocês. Tá com um furo meio feio no segundo anel, mas não tem problema. Vai passar calor de qualquer jeito aqui. Certo? E vou finalizando mais esse vídeo aqui no canal Rucatera. Pra quem gostou desse vídeo, já... Se você é novo no canal aqui, ó, já aproveita aqui embaixo aqui, ó. Se inscreva aí no meu canal aí, ative o sininho de notificações, que toda terça e quarta-feira vai estar chegando um vídeo novo. E não esqueça de deixar seu like aí embaixo. Compartilha com os amigos a ideia aí, bacana. E mais conteúdos que vocês quiserem, deixa nos comentários aí abaixo. Ou até mesmo no meu Instagram, que eu vou estar deixando o link aqui embaixo. E lembrando de Instagram, não pode esquecer, mano. É parceria fechada aí com a página... Narguilês Diferenciados lá. E eles estão sempre postando coisa minha lá. Então fica por dentro da página que eu vou deixar o link aqui embaixo também, certo? É nóis, tamo junto!